não vale nada, dá um gritinho. Balada Top, dia 15 de junho, no CTG Os Praianos. Agitando a galera. DJ César, o Top, DJ do Som Automotivo. Dia 15 de junho, no CTG Os Praianos. Balada Top, Balada Top. DJ César. Cheguei aqui no bar, escutei um papo maravilhoso. Sabe o que que eu descobri? Cheguei aqui no bar, escutei um papo maravilhoso. Sabe o que que eu descobri? A loirinha que faz gostoso. Que faz gostoso. A morena que faz gostoso, faz gostoso, gostosinho, faz gostoso, gostosinho. A lourinha que faz gostoso, a lourinha que faz gostoso, faz gostoso, gostosinho, faz gostoso, gostosinho. A morena que faz gostoso, a morena que faz gostoso, faz gostoso, gostosinho, faz gostoso, gostosinho. DJ César. Qualidade e competência de quem sabe fazer o melhor.